Mão de quem foi essa tocaia? Do Major. Do Major Consilva. Depois volta lá e avisa ele que você esteve de frente com o diabo. Matraga não é matraga. Matraga não é nada. Meu nome é Augusto Esteves, foi acertar as contas com Deus, quem quis parelha comigo. Você quer morrer aqui, sozinho. Era negócio de honra. Um sangue só pro dono. Fez na regra e feito. Chama meus homens! Quando o pote enche, é a hora de tomar vingança. Segura! Me matei por caridade. Pela chaga de nosso Senhor. Se eu pudesse ter ao menos perdão dos meus pecados. Deus me dê espora pela rédea. E não tiro o pé do estribo de arrependido nenhum. Esse é o homem mais afamado dos dois sertão de Minas. Se tiver algum recado ruim pra mandar pra alguém, algum inimigo alegre por aí, é só me dizer o nome onde mora. E que a sua vontade esteja sempre sobre as nossas cabeças. Sua hora e a sua vez. E você há de ter a sua.